Konnichiwa. Com muito prazer que eu me dirijo a todos vocês, de quem sinto muitas saudades do tempo que aí passei. E em especial ao Atsu Uchida, esse grande jogador que eu tive o prazer de trabalhar com ele, de dar uma oportunidade, porque logo após o terceiro treino que eu ouvi fazer, tive a certeza de que teria um futuro brilhante e pôde comprovar isso no dia a dia. Certamente o Kashima saberá aproveitá-lo, porque não podemos desperdiçar toda a vivência que teve no futebol de alta competição, como é o futebol europeu, e poderá passar especialmente para os jovens toda a vivência que teve, toda a experiência adquirida ao longo desse tempo de carreira. Atsuto, muito obrigado por tudo que fez enquanto trabalhei com você, né? E que certamente irá fazer aí por todo o futebol japonês, em especial para o nosso querido Kashima. Um grande abraço, felicidades, tudo de bom. Atsutida, magrinho, vai encerrar sua carreira. E eu quero mandar um recado para você. Você é um dos grandes orgulhos da minha carreira. Foi uma honra trabalhar com você. O nosso tricampeonato passa pela tua história no Kashima. Em 2007, o choro depois do jogo contra o Shimizu, naquele dia maravilhoso. Em 2008, o gol do título contra o Oita Trinita. E em 2009, o passe para o Korok fazer o gol do tricampeonato no dia do meu aniversário. Atsutida, magrinho, aqui você, ó, sempre comigo, ao meu lado. É uma honra. E eu tenho certeza que a tua vida vai crescer muito agora com você parando de jogar. A tua áurea vai estar sempre em Kashima com esse clube maravilhoso que nós convivemos juntos. Sucesso para a tua vida toda. Sorte com a tua família. Um beijo grande. Saúde, magrinho. Parabéns, Omenetô.喋っていいのかな。そんな大した話しないんで大丈夫です。今日僕はここでサッカー選手を引退します。なんだっけな、鹿島アントラーズというチームが数多くのタイトルを取ってきた裏で、多くの先輩方が選手生命を削りながら勝つために日々努力してきた姿を僕は見てきました。僕はその姿を今の後輩に見せることができないと、日々練習していく中で体が戻らないことを実感し、このような気持ちを抱えながら鹿島でプレーすることは違うんじゃないかと、サッカー選手として終わったんだなと考えるようになりました。もう一花二花咲かせたいと日本に戻ってきましたが、その中で隣に寄り添ってくれたトレーナー、まだやれると背中を押してくれたザーゴ監督、大岩前監督、いい時も悪い時も共に過ごしたサポーター、ファン、スポンサー、そしてチームメイト、本当にありがとうございます。
このようなシーズン、チーム状況で僕の決断、理解してくださった強化部、監督、そしてチームメイト、本当に申し訳ない。日の丸を背負ってプレーする重さも、殺気のあるドイツでのスタジアム、辛さも嬉しさも全て僕の財産です。もう少しだけ、この話を聞いているプロサッカー選手を目指す子どもたち、サッカー小僧の皆さん、鹿島は少し田舎ですが、サッカーに集中できる環境、レベルの高さ、そして今在籍している選手が君たちの大きな壁となり、ライバルとなり、偉大な先輩として迎え入れてくれるはずです。僕はそれを強く願います。最後に、サッカーを通じて出会えた全ての人たちに感謝します。また会いましょう。